Escorrega? Tá sujo. Tá sujo. Eu gosto de brincar com a Majuzinha no parquinho. Parece que vem todo dia. Vem. Parece que vem todo dia. Nem brincou ainda. O que você tá fazendo, Majuzinha? Hã? O que tá fazendo, mamãe? Tá sujando a caçadeira. Tá sujando, não tem problema não. Depois a gente lava, é pra brincar mesmo. Né?